Olá, internautas que acompanham o canal da Metsu no YouTube, eu sou a Meteorologista Cias. Hoje é segunda-feira, é dia dele, mapa 10 dias Brasil, mapa de previsão de 10 dias de chuva. Antes eu te convido, te inscreve no nosso canal, deixe seu comentário pra gente, curte as informações e fique bem informado e também compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, seus conhecidos para ampliar essa rede de acesso às informações da Metsul. Vamos ao mapa então, mais uma vez bem colorido, abrangendo grande parte do território nacional. A gente vê volumes de chuva aí razoáveis, né? Na, na região sul do Brasil, sudeste, centro-oeste, norte. O nordeste continua ainda se ressentindo, faltando chuva, continua com volumes mais baixos em comparação a outras regiões do território nacional. O que, que a gente fez? A gente dividiu. Por região, a previsão de chuva 10 dias para ver se fica um pouquinho melhor aí para visualizar. A gente sabe que, como tem bastante tá bem colorido, talvez não facilite tanto, mas a gente tentou dividir aqui pelos estados. Uh, antes, eu quero abrir um parênteses, agradecer um comentário. Realmente, não lembro de quem foi o comentário, são muitos comentários, mas eu tenho que confessar que eu, uma vida inteira, não havia me dado conta. Eu falava Roraima, eu tive que treinar no espelho para conseguir dizer. Roraima, que é a pronúncia correta aí desse estado do norte, que eu ainda infelizmente não conheço, mas eu agradeço a correção. Peço desculpas se alguém ficou ofendido, mas eu acabei achando até engraçado, porque realmente não havia percebido que a pronúncia não era a correta. Então vamos começar por Roraima, que tem previsão de, de acumulados até significativos, mas considerando que é um período de 10 dias, não chega a ser um volume tão alto na casa aí de 50, 70 milímetros pegando. Uh, o leste da região e o sul. Vamos para o Amazonas, olha, vejam vários pontos em rosa indicando volumes na casa de 100 milímetros, mas são pancadas, não é uma chuva abrangente ainda persistente. Indo para o Pará, o norte do Pará tem pouca chuva, assim como o Amapá, volumes na casa de 20 a 30 milímetros, algumas áreas até sem chuva. Metade sul do Pará, uma situação um pouco melhor. Rondônia e Acre também com volumes que podem oscilar entre 50 e 100 milímetros, mas temos que lembrar que são pancadas, então não é uma chuva parelha na região, mas alguns pontos terá volume bem significativos de precipitação vamos então para o centro-oeste centro-oeste que a gente tem recebido muitos uh, muitos questionamentos né muitos, na verdade até pedidos de chuva se a gente pudesse atender essas encomendas mas infelizmente não tem como a gente faz a previsão e olhe lá então uh, a gente sabe que a situação é preocupante é uma fase de plantio de decisão né de investimento também e tem previsão de chuva a gente vê que o mapa está bem colorido vejam só aqui Mato Grosso Goiás Mato Grosso do Sul tem em áreas aqui, por exemplo, em Mato Grosso, Uh, com indicativos de 100 milímetros, assim como também tem Mato Grosso do Sul. Já em Goiás, a situação é um pouco uh, diferente, volumes na casa de 30, 50 milímetros nestes 10 dias. E também ressalto que aqui no Centro-Oeste, a chuva ela é resultado de pancadas, ainda não é um canal de umidade bem distribuído, com chuva. Então é aquela chuva falhada que talvez não seja ainda a chuva que signifique solução para o setor agrícola. Mas vai acontecer, vai ter chuva, vai ter instabilidade e talvez em algumas fazendas e algumas lavouras isso signifique benefício e ajuda, auxílio. Aí para essa fase importante. E lembrando que vai, faz, vai fazer calor, a temperatura é alta e pode haver. Também a ocorrência de temporais. Indo para o Nordeste, a região que eu já ressaltei no início, de menor acumulado de precipitação aí nesses próximos 10 dias. Grande parte do interior, vejam só, grande parte da Bahia praticamente sem chuva nesse período de 10 dias. Pernambuco, interior, Rio Grande do Norte, a Paraíba interior também sem chuva, boa parte do estado do Ceará. Piauí ainda tem alguma chuva aqui mais ao, ao norte, o Maranhão com a chuva um pouco melhor distribuída. E aqui no litoral da Paraíba, do Rio Grande do Norte, Sergipe e Alagoas, nós poderíamos ter 30 a 50 milímetros. Mas é um período de 10 dias, então não, não dá para dizer que é um volume significativo de precipitação. É aquela pancada de chuva de fim de tarde, como resultado mesmo da umidade que acaba chegando do oceano. Vamos descer um pouco mais, vamos para o sudeste, então o sudeste que tem alerta, alerta para uma semana de temporais recorrentes, temporais que podem trazer aí vendavais, raios, queda de granizo de novo e a, o volume de precipitação em áreas urbanas pode trazer transtornos, vejam só a parte leste de São Paulo, volumes esperados na casa de 80 a 100 milímetros, pegando Vale do Ribeira, Vale do Paraíba e Grande São Paulo, então volumes altos aí nesse período de 10 dias, o interior dele a chuva um pouco mais falhada, mas como é um resultado mesmo de Bancadas de chuva associadas ao aquecimento, 35, 37 graus poderemos ter no interior de São Paulo, Minas Gerais a metade do sul do estado com volumes um pouco melhores, mas subindo para o norte Minas Gerais continua um volume menor de precipitação. Da mesma forma o Espírito Santo, o norte do Espírito Santo ainda praticamente sem chuva nesses próximos 10 dias. O sul do estado tem chuva na casa de 30, 20 milímetros, coisa que um episódio de instabilidade pode acabar Gerando e o Rio de Janeiro, aquelas áreas mais próximas ali ao Vale do Paraíba, podem ter chuva mais volumosa também, na casa de 50, a 70 milímetros. Não há previsão de excesso. O, o que chama atenção é a parte leste mesmo de São Paulo nesse período de 10 dias. E vamos para o sul do Brasil. O sul do Brasil anda complicado, outubro foi um mês chuvoso e é o que a gente vê nos próximos 10 dias aí, que quase chega a metade do mês de novembro, é uma projeção ainda de volumes altos, para o Paraná isso é uma ótima notícia, áreas do Paraná do Oeste Noroeste ainda querem, precisam de chuva, então nós temos ainda volumes não tão altos, 50, 70 milímetros mas poderemos ter temporais também que acabam muitas vezes levando chuva mais volumosa metade do sul do Paraná com 80 a 100 milímetros, meio oeste catarinense também com 80 a 100 milímetros e o Rio Grande do Sul que está numa situação Preocupante: vários rios em situação de cheia. E isso tende a se agravar com essa chuva esperada ainda nesses próximos 10 dias, que a chuva tá, fica num vai e vem aqui no Rio Grande do Sul. Haverá períodos de sol a quarta-feira, a sexta-feira, o sábado uh, deve ter aberturas, melhorias, períodos de sol, mas chove ainda na quinta-feira e na semana que vem pode voltar a chover forte no Rio Grande do Sul. Então, um cenário preocupante no Rio Grande do Sul, mas essa chuva mais volumosa no Paraná e Santa Catarina é um bom sinal, é uma boa notícia. Bom, convido vocês a continuarem seguindo as redes sociais da Metsometro. E claro, nos próximos vídeos eu trago mais informações. Até lá.